Há uma frase de Michel Foucault que, de alguma forma, talvez defina a sociedade em que a gente vive. Dizia ele, se não me engano, no contexto da história da sexualidade, que no nosso mundo trata-se de esconder a morte e mostrar o sexo. Eu, de alguma forma, falo dessa questão. Por força de alguns artigos que eu tenho lido recentemente, e que tratam de alguma coisa que se refere à intimidade, que obviamente passa por mutações muito significativas, nas últimas décadas, pelo menos, né, implicando inclusive uma certa publicização do que era a esfera propriamente privada. E aqui faço algumas menções. Há um artigo do periódico El País que trata de um caso de cyber-extorsão. Um jovem, homossexual, adentra um relacionamento digital com outro, com um parceiro. A princípio, tudo caminha muito bem, mas em um certo momento começam a emergir as tentativas de extorsão contra o jovem que havia no relacionamento compartilhado nudes a pedido de seu parceiro. A questão para aquele jovem era muito significativa, porque até então ele não havia compartilhado com sua família o fato de que era homossexual. E, portanto, ele foi tomado de quase que de um terror, porque a extorsão apresentava o risco de que ele viesse a ser, de alguma forma, ou de que sua homossexualidade viesse a ser revelada para a família, o que ele até então não queria fazer. Ele só conseguiu sair dessa situação à medida em que procurou auxílio externo, de certa forma, né, para fazer face à atividade, à intenção criminosa daquele que seria, em tese, um parceiro de relacionamento afetivo. Um segundo caso se refere a uma prática que está se disseminando na Coreia do Sul relacionada ao deepfake, ou seja, cibercriminosos capturam por meio, de modo geral, de redes sociais, fotos de mulheres e com ferramentas razoavelmente simples de inteligência artificial acabam por inserir esses rostos, né? Em filmes de natureza pornográfica, né? E depois acabam por compartilhar, disseminar esse conteúdo, quando de alguma forma não tentam extorquir as vítimas que foram objetos desse tipo de procedimento. A questão na verdade, é quase que epidêmica na Coreia do Sul, e esse tipo de prática implica não apenas mulheres, mas mesmo jovens muito novas mesmo, crianças na faixa de 12, 13 anos, né? E há algumas salas no Telegram, por exemplo, em que esses vídeos são trocados e, de maneira muito sintomática, o nome dessas salas é o de salas de humilhação. Evidentemente, não se trata aqui de responsabilizar as vítimas pela ação dos cibercriminosos, mas de apontar o fato de que o nosso comportamento digital abre portas para a ação desses indivíduos, ações essas que são absolutamente condenáveis e que tem que receber, por parte da legislação, o mesmo tipo de tratamento que haveria na hipótese de que a extorsão se desse em ambiente real, em ambiente atual e não no virtual apenas. Outro exemplo, uma matéria publicada sob o título da minha parte no portal UOL. De toda forma, vou deixar o link para essa matéria na descrição do vídeo, seja ela do UOL ou não. Traz a atriz Ingrid Guimarães promovendo um brinquedo sexual, do qual ela acabou por ser garota propaganda, né? E há uma locução de parte da atriz, no sentido de que aquele brinquedo é muito legal, porque além de dar prazer,
não reclama, né? Então, isso está no contexto publicitário. Uma derradeira matéria, e aqui já não me lembro a fonte, vou tentar pesquisar e se encontrar, coloco também ela na descrição do vídeo, se refere à atriz Cláudia Raia, que dá a conhecer ao público o uso de vibrador, a qualidade desse vibrador, o modo como ela o utiliza, além de indicar que é adepta de marcar data e hora para suas relações sexuais com o marido. Este, por sua vez, em matéria distinta dessa da atriz, confirma as práticas dela e narra a dificuldade que ele tem em competir com o vibrador utilizado por Cláudia Raia. Evidentemente, não se trata aqui de qualquer ordem de moralismo. As pessoas são livres para fazer o quanto queiram, né? Mas eu queria pegar aquela locução inicial do Foucault, em que se diz que na sociedade moderna a gente esconde a morte e mostra o sexo, para, de alguma maneira, trocar um pouco os termos dessa equação, no sentido de dizer que na sociedade contemporânea a gente esconde a vulnerabilidade e mostra o poder. E eu acho que isso talvez possa reconfigurar, requalificar o tipo de prática que está envolvida com os quatro casos que eu citei a vocês, né? A rigor, a gente sabe de uma série de pesquisadores que grande parte dos esforços na contemporaneidade se refere à construção de uma imagem que é posta a circular e que, de alguma forma, faz parte daquilo, do capital humano dos indivíduos, né? Do seu capital corpo, de certa forma, de forma que esses corpos têm que aparecer com uma enorme exuberância, né? Deixando de lado, né, as suas fragilidades constitutivas. A gente encontra, inclusive, isso nos esportes de alto rendimento, em que se normaliza a dor, se normaliza o esforço, havendo atletas que, no final das contas, põem as suas vidas muito precocemente a perder, mesmo que eles não morram, por decorrência dos esforços, né? Ficam, ao termo, depois de encerrarem suas carreiras, praticamente inutilizados para tarefas muito simples, como, por exemplo, amarrar seus tênis, seus sapatos. Esse valor, esse vetor que a gente poderia definir como capital, corpo, né, tem uma importância expressiva e desproporcional nas nossas práticas, né? Trata-se de investir o máximo possível e, a rigor, ampliar o poder que ele implica, os poderes que ele implica, né? De tal forma que nesse mercado da venda de imagem, né, que é um mercado absolutamente descomunal, universal, e inclusive não tem a ver com o uso propriamente comercial dessas imagens, mas porque, portanto, não se trata apenas de profissionais da imagem, atores, atrizes, enfim, mas esse capital corpo, na verdade, nos leva, de alguma forma, a ter uma condição superior àqueles que, em tese, não conseguem fazer o mesmo no sentido de produzir esse autoinvestimento, auto no sentido de investimento sobre si mesmo, né, que potencializa esse corpo, o diferencia e amplifica o que ele tem de poder, né? A gente poderia dizer que coisa semelhante, ou seja, comportamento narcísico semelhante a esse se observa por uma esfera do consumo, em que alguns poucos, né, super ricos, adquirem carros absolutamente caros, descomunais, iates, enfim, têm acesso a lugares cuja nenhum dos simples mortais poderia imaginar algum dia alcançar, e coisas desta ordem. Bem, aqui já no sentido de concluir, portanto, é uma reflexão sobre eventos desconexos, ainda que eles tenham a mesma natureza, e queria demarcar a minha fala pela dificuldade que a gente tem em ocupar o lugar da vulnerabilidade, né? É este evento que tem demarcado uma série de
questões, problemas, estratégias na sociedade contemporânea e que vem impactando esferas, por exemplo, como a política, né, em que, de alguma forma, o que se avolcam à condição de super-herói vão ganhando algum tipo de espaço, porque, em certa medida, replicam esse investimento narcísico que fazemos todos nós à medida em que tentamos nos vender, nos configurar, nos organizar como seres realmente fantásticos e livres de qualquer tipo de fragilidade ou vulnerabilidade.